Fala galera, tudo bem? Bom, hoje eu vou ensinar vocês a baixar o Subway Surfers, acho que é assim que fala, sem emulador, para jogar com o teclado. Bom, então galera, depois que vocês forem aí na descrição, vai ter esse arquivo aqui, vocês baixem, cliquem com o botão direito neles e extract ele, que é extrair aqui. Depois que você extrair, vai ter essa pasta aqui, se clicar nela, ó, esse daqui, ó, vocês vão renomear para teclado do Subway Surfers. E esse daqui é o jogo, você vem aqui e bota aqui. Depois que vocês foram aqui, clicar com dois botões duas vezes e vai aparecer aqui, ó, teclado. Aqui vai aparecer aqui, ó, teclado do Subway Surfers. Depois que você fez isso, aqui você vai clicar duro com os dois botões do jogo. Pode fechar essa pasta. Clicar aqui no jogo. Duas vezes no jogo. Calma que não tá dando. Vocês vão entrar aqui no Enrar. Na pasta Subway Surfers. Clicar em Subway Surfers X. Pronto, depois que vocês clicar nele, vocês fecham essa pasta. Vai clicar aqui, deixa essa opção marcada. Pronto, depois que você clicar, ele vai iniciar certinho. Aqui, ó, ele tá iniciando certinho aqui. Quando vocês ativaram para jogar com o teclado, ele vai estar com o teclado. Vocês vão jogar com a setinha aqui, gente. Bom, gente, esse foi o vídeo e os créditos vão estar na descrição e o canal também. E esse foi o vídeo. Tchau!